o que você arrumou aí? Ó, ó. Cadê o vento? Cadê? Mostra. Ai, ai, socorro. Ai. Faz. Que isso, pai? Que isso, pai? Ó. Ó, segura aí, ó. Segura. Tira a mão, senão você machuca. Ó o dedinho. Que isso? Que isso? Que isso? Ai, mostra o vento pra mamãe. Mostra o vento pra mamãe. Mostra o vento aqui, ó. Mamãe vai deixar ver. Mostra o vento primeiro. Vem ver o vento. Depois, vem ver o vento, vem ver. Ó, cuidado, hein. Fala assim, ô... Faz assim, ó. Ó, Nicolas! Que isso? Faz lá, faz. Vem ver o vento, olha cá o vento, vem ver o vento, vem ver. O vento, ó o pai, ó, o vento da casa do Nini, ó, tá na casa do Nini, ó, ai, ai, ai. Pô, cuidado, hein.